Olá pessoal, você que segue o canal JR Construção, quero passar para você agora a planta de eixo da construção que estou executando. Já tem muitos vídeos dessa construção aí no canal, são inúmeros vídeos aí classificados, parte 1, parte 2, parte 3, são 16 vídeos já no canal, onde eu mostro para você já o processo do passo a passo dessa construção. A playlist, o endereço vai ficar aqui na descrição e também nos comentários. Nesse vídeo eu quero mostrar para você as locações dos blocos de coroamento, das estacas, aonde eu precisei cavar para poder colocar o meu bloco e a minha estaca. Quero mostrar para você então o projeto que foi feito de locação nessa planta de eixo. O que é uma planta de eixo? A planta de eixo, você usa ela, é uma representação gráfica para você centralizar as suas brocas, ou as suas estacas, ou a sua sapata, colocar ali a fundação. Isso é uma planta de eixo, uma planta de locação. Mas antes de falar sobre esse assunto, eu quero pedir para você que ainda não se inscreveu no canal, já se inscreva no canal. Tem aí um botão aqui embaixo, vermelhinho, se inscrever. Desce a tela aí do seu monitor, desce a tela aí do seu celular. Você vai ver o botãozinho se inscrever e eu peço para você se inscrever no canal JR Construção. E também meter o dedão no joinha, deixa o seu joinha aí, deixa o seu sinal de positivo, porque isso ajuda muito. Vamos metralhar o like nesse vídeo sobre planta de eixo. Vamos lá, sem perca de tempo, quero chamar você para conhecer um pouquinho sobre essa planta de eixo. Você já viu aí nos vídeos anteriores, eu mostrei os blocos, mostrei as estacas, mostrei concretando. E agora eu quero mostrar para você como foi que eu localizei tudo aquilo agora para você. Vamos lá? Aí pessoal, vamos conhecer a planta de eixo aqui, ó. Planta de eixos é escala 1 para 100. Significa que essa planta aqui de eixo, ela está reduzida 100 vezes. Do tamanho real, ela reduziu 100 vezes. Vamos começar aqui nas linhas longitudinal. Linha longitudinal é que começa aqui e termina lá no fundo, ou seja, na parte posterior da edificação. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 linhas, ok? Essas linhas aqui, elas são eixos de algumas estacas e blocos de coroamento. Vamos pegar aqui exemplo, por exemplo, a linha 2, ó. A linha 2, você sobe com ela aqui, ó. Olha aqui, ó. É o eixo dessa estaca, da estaca com a H. Desconsidere essa lateral aqui, pessoal. Esses números aqui, ó, esse alfabeto aqui, porque houve um equívoco na hora de escrevê-los. Então é A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, T e a última aqui em cima, Q. Tá certo? Então são essas linhas na transversal. Então vamos pegar o exemplo aqui, ó, a linha 2. A linha 2 aqui, pessoal, eu tenho como exemplo aqui, ela sai aqui, ó, na longitudinal, ela vem cortando. Aí o primeiro eixo aqui, ó, é a linha 2 com a linha H. Então lá no meu gabarito, linha 2 com a linha H, eu tenho o eixo aqui, ó, dessa estaca. Depois com a linha J, depois com a linha K, aqui ó, depois vamos subindo, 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 linha M, a linha M, a linha N, a linha O, que é aqui em cima, a linha O, e depois a linha P, beleza? São exemplos então de eixos. Eu quero mostrar para você no gabarito. Vamos imaginar que o seu gabarito está aqui, ó, aqui, e aí seu gabarito vem aqui, ó. Esse é o seu gabarito, tá? Ok? Então, para você começar a marcar, depois que você encontrar essa linha 1 e a linha 11, a linha A e a última linha, que é a linha Q, e você colocou esquadro, aí é muito mais fácil você encontrar, então, agora,
os eixos. Então, da linha 1 para a linha 2, 1,48. Da linha 2 para a linha 3, 1,85. Da linha 3 para a linha 4, 1,30. Da 4 para 5, 70 centímetros. Da 5 para 6, 45 centímetros. Da 6 para a 8, aqui, ó, nós temos 1,25, tá certo? E aí nós temos que achar essa aqui, ó, essa aqui que é, na realidade, 60 centímetros. Da 6 para 7, ela vai dar 60 centímetros, que é essa aqui, pessoal, ó. É essa aqui, ó, ó, para você ter noção. Essa aqui, ó, tá ok? Então, a linha 6, a linha 5 para a linha 6 é essa aqui, ó. É essa sapata aqui e essa sapata aqui. Aí nós temos aqui, ó, linha 7, linha 8 para linha 9, 85, linha 9 para linha 10, 91, linha 10 para linha 11, 1,08 m. E para terminar, morrendo 10 centímetros, então. Tudo isso aqui é no eixo, é no centro da parede, no centro da estaca. O mesmo, pessoal, é aqui na linha transversal. Você começa aqui, ó, 0,8, né? A parede aqui está considerando 15, então daria 0,75. Como é número inteiro, vamos colocar 0,8, ok? Está vendo ali? Depois a gente vem aqui, ó, 80 da linha B para a linha C, 80 da linha C para a linha D, 75. Da linha D para a linha E, nós temos 2,53, assim vai. Então você vai obedecendo a planta de eixo conforme está colocado aqui, ó, pelo projetista, as distâncias. Nesse caso a gente encontrou o quê? A gente encontrou as estacas, encontrou as linhas principais para a colocação das estacas. O projeto que eu mostrei para vocês logo lá na frente, sobre abertura do bloco de coroamento, então nós temos aqui uma, duas, três, quatro, nós temos aqui, na realidade, quatro blocos, um próximo do outro. Esses blocos aqui, ó, são blocos de 90 por 60, ok? Esses blocos aqui são blocos de 90 por 60. E as estacas aqui, elas estão a distância de 60 centímetros, ó, 60 centímetros, 60 centímetros. A linha que corta aqui é essa linha aqui, ó, a linha 5. A linha 5, ela corta no centro. Então eu tenho que pegar da linha 5 para cá 30, da linha para cá 30. E aí a primeira estaca aqui, ó, tá na estaca na linha B e a outra na linha C e linha D. Olha ali, ó. Se você for ver, ó, a gente vai ver aqui agora, ó. Olha aí, ó. Nós temos aí, ó. A outra estaca está na linha A. Josias, por que que nós temos isso aqui? Porque aqui vai ser uma torre, pessoal. São três torres aqui, ó, de 75 centímetros de largura. Então, houve a necessidade de colocar essas aqui, ó, para segurar essa torre de 75 centímetros aqui, ó, de largura, 75 centímetros que vai ser, a gente vai ver depois do projeto, por 15 de largura. Quer ver? Vou mostrar aqui no projeto para você ver. Olha aqui. É essa torre aqui, pessoal. Nós temos aqui, ó, uma, duas, três. São três torres que nós temos. E essas torres aqui, essas torres, ela tem 75 centímetros de largura, de comprimento aqui, ó. E nós temos ela aqui, 15 centímetros de largura. Então, por ser torre alta, né? Então, a gente tem que colocar as estacas para poder suportar o peso delas. E a outra estaca aqui, ó, é aqui, ó. Entendeu? Por que que uniu, então, as duas estacas aqui? Essa de 90 por 60 por essa de 60 por 60. Porque elas estão muito próximas, ó, 70 centímetros de distância. Você pega 30 aqui, 30 aqui, praticamente une. Então, a única explicação é porque elas estão bem próximas. Mas é necessário porque quem projetou colocou isso no projeto. E aí, pessoal, a gente sai aqui, ó, com outras diferentes, 90 por 60, e depois nós temos todas elas 60 por 60, tá? Aí a maioria, todas elas são aí, ó, 60 por 60, só aqui que nós vamos ter duas aqui, ó. Você tá vendo aqui, essas duas aqui, elas são de 90 por 60, ok? Olha lá.
90 por 60, conforme está mostrando aqui, e a armadura 80 por 50, que foi feita no projeto. Isso aqui é pleno projeto de locação, pessoal, isso não é um projeto estrutural, não, ok? Tá aí, então, algumas informações para vocês entender um pouco da planta de eixo. Planta de eixo é somente você seguir aqui o numérico e do lado de esquerdo, vocês seguirem aí, ó, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q. Muito fácil marcar uma construção quando você marca uma construção nos eixos, ok? A gente rabisca tudo, tá sujo, que é o projeto que a gente está usando lá na construção. Isso aí não faz diferença nenhuma. Beleza? E aí, pessoal, valeu por acompanhar esse vídeo. Continue ligado no nosso canal, pois teremos muito mais vídeos sobre esta construção. Deixa o seu joinha e até o próximo vídeo. Fui!